Fala galera, tudo bom com vocês? Meu nome é Grazi Diniz, bora gravar um vídeo aqui nesse canal. Gente, chegou recebidos pagos agora. Tava gravando um vídeo anterior e na hora que eu tava gravando o vídeo, o cara do correio apareceu pra trazer aqui a minha encomenda da Shopee, gente. Então, recebidos pagos da Shopee que eu comprei, tá? Super baratinho, não achei caro, valor acessível. Ele veio nesse pacotinho aqui, ó. Super bem brilhado. Aqui é onde está meus dados pessoais, que eu não vou mostrar pra vocês, né? Pra ninguém chegar aqui em casa do nada, né? Então, tá aqui. Chegou agora o correio mesmo que trouxe, porque veio lá, sei lá de onde que veio esse pacote. Veio de outro país, gente. Veio da é isso mesmo, não sei. Eu sei que esse pacote passou por Paris, passou por vários países que eu tava vendo pelo rastreio. E eu falei, caraca, mano, veio lá do fim do mundo. Da onde eu não sei, gente. Que aqui não fala mesmo. Fala que é da China. Mas deve ser lá de um lugar da China, né? Não sei, mas bora abrir isso aqui que eu também tô curiosa. Eu nem lembro o que que era, que já faz tanto tempo que eu comprei. Faz muito tempo, tá, gente? Eu acho que essa encomenda aqui faz um mês que eu comprei, de verdade. Demorou tudo isso, porque veio de outro país. E olha só, vamos abrir. Eles fecharam bem aqui, ó. Ai, eu já sei o que que é. Eu queria muito isso aqui. Eu nem lembrava mais disso. Vamos ver se veio alguma coisa aqui. Não veio nada, ó. Nenhuma lembrancinha, nem nada. Eles colocam essas coisas aqui. Depois eu corto pra tirar minhas informações, com meu nome, pra jogar no lixo. Ó, gente, era uma bolsinha, ó. Que eu comprei. Bruxa. É, eu esqueci o nome dessa bolsa, cara, que o pessoal usa aqui pra colocar carteira, essas coisas, sabe? Ai, gente, eu esqueci o nome dessa bolsa. Enfim, comprei isso aqui, que eu não sei o nome. Ela veio bem embrulhadinha, ó. Bolsinha na Shopee. Vamos abrir. Eu preciso saber o nome, gente, pra colocar aqui no canal. Será que aqui fala? Vamos ver. Não, é da China, ó. Eu vou ver aqui o nome, gente, eu volto. Voltei, gente. Eu não sabia. É uma bag. Nossa, que burrice. Comprei uma bagzinha, ó. Da Nike, falsificada da Nike, tá, gente? Não é original. Vem aqui com esse negócio aqui, ó. Que eu acho que a Nike também traz, né? Mas aqui é bem falsificado, tá, gente? Vamos tirar. Aí eu vou quebrar o zíper, né? Melhor eu não fazer isso, porque eu posso quebrar. Eu vou tirar essas aqui. Depois eu arranco isso com a faca. Enfim, gente, ó, ela é roxinha. Eu queria uma lilás assim, tá? Uma lilás, uma baguinzinha lilás da Nike. Ela é assim. E aqui atrás, ela é furadinha, né? Esse paninho aqui, bem fofinho. Gente, a qualidade parece ser boa. Tem aqui, ó, como é que se fala? A alça é bem grossa, ó, escrito Nike. Eu achei legal porque, gente, a qualidade é boa. Isso daqui não é ruim, não. Eu paguei R$ 20. Sério, R$ 20. Não achei que fosse tão boa assim, não. E aí, ela já tem o formato, né? Você põe no peito. Ela no peito. O povo usa assim. Eu comprei. Não sei se. É que ela tá curtinha, né? Tá curtinha. Depois eu arrumo aqui. Acho que dá pra arrumar isso aqui, ó. Se arrumar. Opa! A alça aqui, ela fica mais larga. É bom porque às vezes você não quer levar bolsa. Uma bolsa grande. E aí você põe ela aqui, ó. Põe sua carteira. Põe aqui e vai embora. Acho que celular eu não levaria aqui, não, viu? Porque não sei. Perigoso. Acho perigoso, tá muito assim, né? Na frente, bom, sei lá. Mas dá pra pôr o celular, né? E aí você leva aqui, eu acho bem legal. Né? Claro que depois eu vou ajustar, mas só pra mostrar pra vocês. Enfim, vou mostrar a bolsinha aqui. Essa é lilás, mas pela Shopee tem várias cores. Tem preto, tem amarelo, tem vermelho. Eu comprei a roxinha mesmo, porque eu tava querendo. E vamos abrir. Ah, gente, é boazinha, olha, é grande, tem um bolsinho aqui, ó. Aqui dentro, bolsinho, tem uma, tipo uma aberturinha aqui também, ó, não sei se vocês conseguem ver, tá? Não cabe uma carteira, um celular, coisa simples. E aqui tem outro bolsinho também.
tá vendo? E o zíper, gente, olha que legal, até o zíper da Nike tem aqui, ó, do formato do símbolo da Nike. Muito da hora, muito da hora. E olha que legal também que eu tinha visto, que tem aqui, né, pra gente poder encaixar, você tira, coloca, depois você encaixa de novo, e é grossão. Olha, valeu a pena, viu? Bolsinha é muito boa, a qualidade é boa. Parece aquelas bolsinhas de quando você vai... você toma chuva, né? Então, ela não parece que ela não molha por dentro. Ela é anti-chuva, aparentemente. Mas, gente, muito bacana. Eu gostei, não achei que a compra foi ruim, porque às vezes eu mesma não gosto de levar bolsa. Eu, às vezes, eu não gosto de andar com bolsa. Às vezes eu vou só ali no médico rapidinho, coisa rápida, não gosto de ficar levando bolsa, isso aqui é bem prático. Né? Tem que saber arrumar, é que eu não sei. Depois eu vou colocar, peraí, deixa eu tentar aqui, vamos saber colocar direitinho. Eu também tô com uma blusa muito grossa, né? Então, deixa eu ver. Tem que deixar bem ela soltinha aqui, põe e vai passear. Não sei se eu tô colocando certo, mas é assim, gente. É que eu tô... O celular tá baixo, vocês não vão conseguir ver. Mas é muito bonitinho, valeu muito a pena o valor. Que eu paguei foi 20. Foi 20 com frete, deve ter dado uns 25. Não foi carinha, não, ó. Não foi cara, vem lá da Conchichina. Eu não sei onde que é, tá? Então, assim, se você quer pedir ela, vai demorar, gente. Vai demorar mais ou menos um mês pra chegar. Mas chega, então você pede e esquece. E vai pagar por volta de 25 reais, não é muito caro, não. Tranquilão. Tá, pra você que gosta de praticidade, vale a pena, a qualidade é boa, não chove, se chover não molha, né? Ainda vem com o símbolo da Nike, né? Tudo, ó, original do Paraguai. É isso, galera, espero muito que vocês tenham gostado da bolsinha aí, da bagzinha que eu comprei da Nike, aí eu amei. E compre lá, gente, depois quem quiser me mandar um comentário aí pra eu mandar o link, mas pode colocar a bag da Nike que vai aparecer lá no Shopee, tá bom? É isso, galera. Eu vou terminando o vídeo por aqui. E pra você que não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, tá, gente? Deixa o like. Tem gente que tá esquecendo de deixar o like aqui pra tá me ajudando. Deixa seu like pra gente crescer esse canal, entendeu? Compartilha esses vídeos com todo mundo, tá? Compartilha aí pra quem quer uma bag da Nike, da Shopee, tá com medo de comprar e não sabe se é boa ou se não é. Pode compartilhar e dizer que eu aprovei. E é isso, galera. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Bye!